Que tal a gente falar agora de aromas deliciosos? Como é bom quando a gente entra num lugar, num ambiente, seja uma loja, um comércio, ou até mesmo na casa de uma amiga, a gente percebe já um cheirinho bom. Primeira coisa que a gente faz é respirar profundamente. Só aí você está fazendo um bem muito grande para o seu organismo já, porque a gente esquece de respirar profundamente ao longo do dia, né? E quando a gente aspira um aroma como esse, parece que já dá uma limpada na nossa alma. Você pode fazer isso no seu dia a dia com muitos aromas diferentes. Para falar sobre aromaterapia, eu estou recebendo hoje Arandi ou Arandi? Arandi. Arandi Vasconcelos, terapeuta corporal. Tudo bem, linda? Bem-vinda, viu? Bom dia. Bom dia. Bem-vinda à nossa revista. Imagina, é um prazer estar aqui. Só de chegar aqui pertinho, já estou sentindo tanto cheirinho bom. Já sentiu o gengibre? As plantinhas, a energia. Ai, é tudo de bom, né? É disso que a gente precisa no dia a dia, de praticar esse contato, essas experiências mais naturais, com energia pura da natureza, e a aromaterapia é isso. Não deixa de ser um resgate de tudo que as pessoas, nossos ancestrais, tinham naturalmente no dia a dia deles, o cheiro do mato, quando se vivia mais em áreas rurais, quando se morava em casas, a gente tinha a oportunidade de ter mais plantas, mais vasos, um jardim muito bem cuidado. Hoje em dia as pessoas estão cada vez mais, infelizmente, vivendo mais no concreto do que na terra, né? Mas a gente consegue resgatar isso, A gente vive no meio urbano, enjaulado, mas isso não quer dizer que a gente não possa cultivar esses hábitos, esses rituais que desde antigamente eram usados. E hoje eu vi que vocês tiveram uma pauta sobre sexo na terceira idade. Estamos tendo, ela vai continuar daqui a pouquinho. E aí eu também quero dar uma dica com a utilização da aromaterapia. Para os casais, olha que delícia. Para você ter uma ideia de como a aromaterapia ela é tão antiga, a Cleópatra, rainha, deusa, sedutora, já utilizava aromaterapia, óleos essenciais, para seduzir os seus pretendentes. A Cleópatra era danada, né? Ela, ela sabia cada truque, não? Cada vez a gente descobre mais dela. Ela era danada, era sabida. Ela utilizava o óleo essencial de rosas. Mas sabe como? Como? Ela enchia recipientes de água com rosas. Muitas, muitas rosas. Óleo essencial de rosa, que é o óleo essencial do amor, que é afrodisíaco, que deixa a pessoa assim, a flor da pele, né? Sensibiliza todos os sentidos. E ela utilizava pombos. Vocês estavam falando de pombos, mas aqui os pombos... Tudo a ver, os pombos eram outros pombos, de outra época. Outra geração de pombos. Os pombos eram mergulhados, né, nesses recipientes, né, somente o corpo deles. Depois ela soltava eles no ambiente e a pombinha saía batendo asas e aromatizando o ambiente. E soltando esse óleo no ambiente. E aromatizando o ambiente com óleo essencial de rosas. Olha que loucura! Não é lindo isso? Muito, gente? Até poético. Aí os homens entravam no ambiente, né, ficavam embriagados com aquele aroma de inebriante, rosa né? E pronto, ela vai, meu Deus, que quem é essa mulher? Olha, mas ela era sabida, essa Cleópatra, vou te contar, a mulher era da pá virada. Agora, muitos são os aromas que a gente encontra hoje em dia, né? Que fazem a diferença, como eu tava falando, no nosso dia a dia. A gente pode deixar a nossa casa muito mais gostosa, um ambiente muito mais receptivo pra gente, pra família, pros convidados, pras pessoas que vão chegar. Porque, olha, a aromaterapia que a gente pratica no dia a dia, nas cidades grandes, principalmente em São Paulo, não é brincadeira. A gente sente a gente não pode falar que é aroma, a gente tem, são cheiros ruins, fedoso, muitas vezes, que a gente sente por aí, que não são brincadeira. É o escapamento do caminhão e do ônibus, né? O cheiro da poluição, o cheiro dos esgotos, dos ralos abertos aí pela cidade. Aí a gente chega em casa com aquela coisa impregnada no nariz. Se você coloca um cheirinho gostoso na sua casa vira um oásis, um templo do bem-estar, né? Não só a sua casa vai mudar, mas interiormente você vai se sentir melhor. É verdade. Né? Então, dependendo do óleo essencial que você utilizar, você vai afetar, interagir com o seu humor. Tá. Então, quando você quer alegrar, você quer estimular energia, vibração mais alta, você pode usar aromas, um óleo essencial de laranja, por exemplo, né? Ou os herbais de alecrim que a gente tem aqui. A lavanda já é mais calmante. A aromatização do ambiente, ela é uma das maneiras de utilizar uma terapia, tá? Porque, para você ter uma ideia, são mais de 50 óleos essenciais. De A a Z, são mais de 50. Nossa, muita quantidade. E são muitas, muitas maneiras que você pode utilizar. Então, aromatização de ambiente, até quero mostrar aqui, esse é um aromatizador de ambiente, tá? Olha que bonitinho. Como é que funciona? A gente coloca uma velinha aqui, né? Vamos mostrar aqui, Opa. Então a gente acende essa... Primeiro a gente pinga o óleo essencial de laranja.
Esse é diferente, é onde que vai o óleo? Então, aqui nesse aro de cerâmica. Que porque bacana. O calor da vela vai evaporando. Vai passando para essa peça de cerâmica, né? E aí vai evaporando. Mas muitos são os modelos de aromatizadores que a gente encontra no mercado e todos os tamanhos possíveis. Existem uns, inclusive, que a gente consegue colocar. Esse tá demorando um pouquinho para cair. Para pingar. Mas se quiser colocar outro, pode colocar. Outro. Um que já tá aberto mais fácil, vamos né? Colocar o de lavanda. Tá. Lavanda calma, verdade? Muito. É. Olha, a lavanda não só acalma, mas ela faz coisas incríveis. Ela é um santo remédio. Ela é um coringa na aromaterapia. Tá. Quase, praticamente não tem contraindicação. Pode ser usada em massagem também, ela né? Ela é relaxante muscular. Uhum. Ó, uma, duas, três, quantas quatro, gotinhas, cinco. Mais ou menos? Tá bom. Tá. Não precisa molhar tudo, não, não né? Só não, algumas não, gotinhas. É. Tem alguns que a gente coloca as gotinhas do óleo essencial na água. Tem. Também tem. Funciona, esse né? É diferente. Eu trouxe um diferente pra vocês hoje aqui. Tá. Esse eu não conhecia mesmo. Bem bonitinho. E eles são tão decorativos, né? Ai, apagou. Enfim. Apagou a velhinha? Ah, vamos acender de novo. Vamos colocar ela bonitinha aqui dentro. E aí, olha só, a lavanda, uma das coisas que eu gostaria de ensinar pra vocês aqui, que é uma prática muito simples, pra quem quiser. Né, ter aromaterapia no dia a dia de uma maneira prática e eficiente, é que a lavanda ela é boa para insônia. E muitas pessoas hoje em dia têm insônia, não dormem bem. Uhum. Né? Então eu vou ensinar uma prática. Deixa a velhinha simples. Bem no meio, né? É. Tá, é. Vou deixar ela aqui então. Para vocês em casa já vamos, o estúdio todo já vai começar a sentir o aroma da todo lavanda. Todo mundo aqui vai agradecer. É. Muito então, bom. Então vamos lá, vou ensinar. Assim, geralmente os óleos essenciais eles devem ser diluídos num óleo carreador, que é um óleo vegetal ou um creme. Por exemplo, hoje aqui eu trouxe o creme, tá? Tá. A maioria deles não pode ser aplicado diretamente na pele. Por quê? É uma substância pura, natural, química, muito concentrada. Então pode queimar a pele. Tá. Tá? Mas a lavanda, o tea tree hortelã e alguns outros, assim, dependendo da prática que você for fazer, pode aplicar diretamente na pele, como eu vou mostrar agora. Tá. Tá? Então eu vou colocar em mim. Então depois... é bom a gente se informar antes de fazer uso de qualquer óleo essencial, com né? Com certeza, muito. Se nossa, informar. Que delícia! É. Eu vou fazer... Ai, meu Deus, tá muito bom. E aí você pode me acompanhar. Tá. Então pinga uma gotinha na palma da sua mão. Eu tô com agora o pretinho da vela aqui. Não liga não, tá, gente? Quantas gotinhas? Pode ser duas. Pronto. Isso, pode deixar. Com o dedo indicador, você vai passar aqui. Depois você vai fazer uma massagem leve e circular nas têmporas. Dos dois lados, isso, né? Dos dois lados. Isso é muito bom para enxaqueca, para dor de cabeça, estados nervosos. Se eu soubesse disso essa madrugada. Hoje no caminho eu já vim para cá, né? Porque não tem jeito, a gente vai dar entrevista, fica adrenalizada. Ah, uma ansiedade, sempre rola, não tem jeito, né? E aí o resto você vai fazer assim, ó. Esfrega na mão. Esfrega na mão e passa aqui atrás, na nuca. A gente vai embora muito cheirosa daqui hoje. Na nuca. E se quiser passar um pouquinho na região do peitoral, também pode passar. Tá. Tá? Isso assim, pra insônia, 40 minutos antes de dormir. Porque é o tempo que o seu corpo precisa pra, né, cair na circulação sanguínea, entrar em contato com o sistema nervoso, relaxar, sedar, induzir um sono profundo e restaurador. Tá. Agora, dor de cabeça a qualquer momento. Nossa, astral, gente. Nervosismo, tá nervoso, tá pilhado, estressado, pega a lavandinha, põe, coloca, respira, como não você mesmo falou. Não precisa ser só no momento em que a gente tá com a dor de cabeça, no momento de estresse, que a gente tá meio descontrolado do dia, a lavanda também ajuda. Também ajuda, isso, exatamente. Tá. Então, essa é uma prática bacana. Bacana e legal. Outra isso. prática, você pode levar com você na sua bolsa, no carro, no trabalho, onde você quiser. Outra... Então essa lavanda pode ser utilizada direto, todas pode. As lavandas? Sempre óleo não, essencial então, de lavanda olha, pode, óleo não? Óleo essencial, não essência, tá? Então cuidado quando for comprar o óleo essencial, porque assim, um bom óleo essencial, ele deve vir com código de barra, tá? Com o nome científico vamos da planta. Mostrar. Deixa eu pegar um exemplo. Deixa eu mostrar melhor. No detalhe para a câmera. Ó, menta piperita, hortelã pimenta. Tá. Eu vou fazer uma prática com ele também. Ó, tá vendo, gente? Claro, código validade barra. É importante, validade. Né? Tá aqui. Código de barra. Registro na Anvisa. Registro na Anvisa. Tá. Deve ser pequenininho, ele não vou deve, mostrar agora. Deve mas, ó, vir lacrado. O nome que a gente conhece e o nome científico.
Isso, menta piperita. Tá. Deve vir lacrado, né, num vidrinho escuro. Então, assim, isso quer dizer que você está comprando um óleo essencial de qualidade, puro, natural. Tá. Porque existem no mercado produtos similares que, na verdade, são essências sintéticas. E elas não têm as ações terapêuticas que o óleo essencial tem. Tá. Tá? Então, mas a partir do momento que ele vem escrito óleo essencial na embalagem, ele é um óleo essencial tendo esses cuidados aí, dessas características que você passou. Tá. Legal. A gente tem tempo para mais uma prática? A gente faz daqui a pouquinho, pode ser? Tá bom. Olha, a Arandi continua com a gente, tá? Arandi Vasconcelos, que é terapeuta corporal e tá falando sobre aromaterapia hoje. Você tem alguma pergunta, tem alguma dúvida? Pode mandar pra gente no revistadacidade.tvgazeta.com.br. Menina, tá uma delícia esse perfume. Eu vou ficar com a mão pertinho do nariz. Se bem que eu já tô toda perfumada aqui. Ai, tá muito bom. Vai relaxando. Mudou, vai entrando astral, no clima, não muda tudo? Maravilhoso. Pra começar a semana, a gente já começa até mais zen, né? Muito bom. Então, lembrando, a Arandi volta daqui a pouquinho pra continuar falando sobre aromaterapia e dá pra gente outras dicas de outras ervas que podem ser muitas utilizadas aí. Outras. Muito bom. Daqui a pouquinho a gente se fala, então. Obrigada, viu, linda? Até já. Tudo bom de novo, Arandi? Oba! O cantinho ali tava perfumado, aqui tá perfumado. Eu tô me dando muito bem hoje nesse programa. É uma maravilha. Uma delícia. Tá, tá um programa leve e gostoso. E aí, você tem mais dicas pra passar pra gente, não é isso, Arandi? Tenho. E eu ouvi dizer que chegaram algumas perguntinhas. Chegaram. Também. Chegaram. Vamos a elas antes, então? Vamos. Deixa eu ver aqui. Bom, tem a pergunta do... Ai, chegaram aqui algumas, mas elas estão meio bagunçadinhas. Faz o seguinte, vamos começar a passar as dicas, tá. Eu vou organizando vamos aqui enquanto as isso, dicas. E eu te passo já, eu vou tá? completar, a gente estava falando sobre a lavanda, e agora que é relaxante, calmante, sedativa, né? Agora vamos falar sobre algo energizante, revitalizante, clareador mental, bom para foco e atenção. Tá. Hortelã. Tá? E é uma prática simples também que você pode fazer em qualquer local. De novo, a gente vai aplicar diretamente na pele, mas nem sempre isso pode ser praticado. Precisa ser diluído num óleo vegetal ou num creme, tá? Tá. Mas é uma gotinha só. Uma gotinha, caiu duas, você, vamos lá. Nossa, já é gostoso, né? A gente já sente. Agora, sente... assim. Não encosta na pele, tá? Pra não queimar. E fecha os olhos também, inala, inspira e expira profundamente. Qual distância mais ou menos? Uns 15 pode chegar centímetros. Mais pertinho. Mais. Gente, isso é uma delícia! Ele é vasodilatador. Ah, então você sente esse frescor. Nossa, muito bom! Você sente a sua mente abrir, não, assim, a gente crescer. Sente as vias aéreas como se estivesse expandindo nesse momento. Exatamente, porque é vasodilatador. Não dá vontade de parar? É bom para quem quer estudar, para quem quer trabalhar, dirigir, melhorar a produtividade. Eu ensinei para um cliente meu que é publicitário. E também para quem tem sinusite, tá? É muito bom para quem rinite, tem sinusite. Também essas questões respiratórias, que tampam o nosso nariz. Eu ensinei para ele, ele comprou o vidrinho e levou para o trabalho dele. Aí ele começou a inalar, né, e a cheirar. Então, que isso? O que você tá cheirando? Você quer? Aí você fala, também quero, também quero, também quero. A pessoa já começa a olhar esquisito. O que tá cheirando aí? Não, meu, isso aqui é uma cheirada boa, natural. Tudo bem, tudo bem. Bem é. E aí, de repente, um dia ele chegou no escritório dele, tava todo mundo com a mão no nariz ali. Todo mundo produzindo, todo mundo bem vitalizado. Feliz, né? Em vez daquelas pessoas assim, estressadas, com a cabeça quente, explodindo, não. O hortelã traz essa energia pura, vital, tranquila. Nossa, que delícia. Muito bom, muito não, bom. E como muda o astral mesmo, né? Eu imagino que a gente fazendo isso, tornando uma situação simples como essa, como uma prática diária, a diferença que faz no dia a dia da gente. E é uma delícia, natural, não tem essas coisas não tem tanta contraindicação. Agora, completando a questão da insônia, do estresse e do nervosismo, a utilização da lavanda também, como a gente mostrou nas têmporas, também pode ser colocada no travesseiro, tá? Ah, que dica legal! Então, assim, você vai pegar o seu travesseirinho, pinga uma gotinha aqui, duas, pode ser duas também, uma de cada lado, porque aí quando você deita, vira durante a noite você fica inalando o aroma da lavanda, né? Isso vai te induzindo a um sono profundo, porque é aromaterapia. Relaxando enquanto dorme. Ela usa o sentido do olfato para inalar essas moléculas orgânicas que tem a
ações terapêuticas. Tá. Então, é isso que acontece. O aroma entra em contato com o sistema límbico, que uhum. regula as nossas emoções, e estimula a produção de hormônios como a endorfina e a serotonina, que são muito importantes para poder dormir bem, para viver com qualidade de vida, saúde e bem-estar. Tá. Bom, falando nas perguntas aqui, o José está querendo saber onde a gente encontra esses óleos essenciais. Em lojas de produtos naturais? Lojas de produtos naturais, existem marcas no mercado, né, que são registradas, que são confiáveis, como eu havia falado, o óleo essencial verdadeiro, ele deve vir com código de barra, registro na Anvisa, lacrado, o nome em latim, nome científico. Na frente também, além do nome comum, né? É, exatamente. Tá. Aí, tinha mais uma diquinha aqui que é, então a gente também pode aromatizar o ambiente com spray. Essa é uma maneira mais simples e meio assim instantânea, sabe? Tá. Chegou em casa, quer aromatizar o ambiente, vai lá. Dá umas espirradinhas. Lavanda. Ah, lavanda é tudo de bom. Olha, uma chuvinha. Não sei se em casa vocês estão conseguindo ver. Que delícia! Ai, tá tão bonitinho de ver aqui, pena que em casa você não consegue, né? É. E aí não tem limite do quanto você quer que fique. Esse é pra uma coisa, uma área pequena, né? E naquele momento. Tá. Esse aqui, pra você manter por mais tempo numa área maior. Tá. Né? Tem o de plug também que eu não trouxe hoje. Quando secar, pode pingar mais. Pode pingar mais, tá. Exatamente. Vamos às perguntas. Olá, pergunta da Jaqueline. Qual seria o óleo essencial mais indicado pra ser utilizado por crianças de 3 anos? Ou de 3 anos acima, com a necessidade de concentração e calma? Então, para as crianças, eu recomendo a lavanda, tá? Porque elas são crianças, ainda estão em evolução. Então, assim, lavanda para elas é bom. Acalmando a criança, com certeza o foco dela vai melhorar. Né? A criança, às vezes, fica muito dispersa, muito irritada. Então, eu sempre, na verdade, lavanda. Aí, para os bebezinhos, assim, nem recém-nascidos não, mas camomila e lavanda para as crianças. Tá. Que são óleos mais leves e apropriados para o sistema delas. Eu usei a lavanda quando eu fiz Chantala. Exatamente. Eu vi que você tem uma bebezinha. Quantos anos ela tem? Um ano e um mês. Um ano e um mês. E aí, eu fiz bastante Chantala nela quando era pequenininha. E aí, eu usava a lavanda, o óleo de lavanda. Parabéns. Obrigada. Por fazer Chantala. Ai, que é uma delícia, e por utilizar, né, a lavanda. Que a Chantala é maravilhosa. É tudo, né, de bom. E nunca tarde pra começar. Afeto. Pode fazer nas crianças maiores também, sempre, né? A vida toda é uma troca, é um contato, é um estímulo de carinho, de afeto, que só faz o bem, né? E olha, eu não sei se é coincidência ou não, mas a Luna é uma criança muito calma, muito tranquila, uma delícia de beber, não tenho o que dizer. Pode ter certeza. Vamos às perguntas aqui. Bom dia, é a pergunta do Douglas. Gostaria de saber qual aroma pra menopausa e também, bom, pra insônia você já comentou ou não? Insônia, lavanda. Tá. É a dúvida da mãe dele. Menopausa, TPM, menopausa e TPM. Gerânio. Gerânio para mulherada. Mas pode fazer uma sinergia de lavanda com gerânio e lang-lang. Tá. São aromas. Pode misturar também? Pode, então? Você pode fazer combinações, sinergias. Tá. Né? Prevalecendo alguns, diminuindo uns, aumentando os outros. Mas gerânio é muito bom porque ele ajuda a regular a questão hormonal do desequilíbrio na TPM e na menopausa. Tá. Então, para os recém-nascidos, você não recomenda nenhum tipo de aroma. Recém-nascido, não. A partir de quanto tempo pode começar a utilizar? Porque a pergunta da Marcela tem a ver com isso. Ela quer a dica de aromaterapia para recém-nascido por causa das cólicas. Bom, camomila. Camomila, mas assim, né, não é contato direto. Sabe aquelas compressinhas de camomila, aqueles travesseirinhos quentinhos, assim? Então você pode ter um travesseirinho de camomila, um travesseiro de erva de camomila, quentinho, morninho, para entrar em contato com o abdômen do bebê. Uhum. Mas assim, como a gente utiliza na pele, dessa maneira como a gente praticou aqui, não. Tá? Talvez uma aromatização de ambiente bem leve de lavanda também. Tá certo. Ai, gente, é uma pena ter que encerrar essa pauta. Tá tão gostoso esse bate-papo, tá tão cheiroso. Tão bom. Mas olha, tá aberto, mais do que aberto, o convite para Arandi Vasconcelos, que é terapeuta corporal, voltar e passar outras dicas, porque ficaram sim aberto algumas dicas aqui. É. A gente vai deixar mais assunto para um próximo bate-papo, então. E não falta assunto. Ah, viu? Eu imagino de que não. De A a Z, mais de 50 óleos essenciais com diversas maneiras de utilizar e praticar no dia a dia para a saúde física, e emocional e espiritual. E você percebeu que as pessoas têm muito interesse nesse tema também. Nossa, né? Nossa, que maravilha. Muito legal. Olha, tem dicas de escaldapés, mas tudo
a gente não fez ainda. Para uma próxima, para um próximo programa, para um próximo bate-papo, tá bom? Arandi Vasconcelos, obrigada pela sua presença aqui. Vou deixar obrigada o contato. Você. Parabéns. Né? Obrigada. Você é excelente apresentadora. Ah, obrigada, minha muito linda. Muito boa. Nossa, você que é uma excelente profissional. Também adorei as dicas. Ó, oh, ficou voltando a gente falar gengibre do gengibre para dor de garganta. Compressa para dor de garganta. Uma diretora falando para ir embora. do céu, deixa para próxima, então. Você explica melhor a história do gengibre, tá? Explicar com pressa não dá certo, porque a pessoa não entende. É verdade. Não achar que a lavanda também não funcionou. A gente tá tão calmo aqui, para que ter pressa? A gente tá tudo bem, olha, tá tudo maravilhoso. O blog da Arandi, para você ter mais informações a respeito da aromaterapia, blogdaarandi.wordpress.com. Blog da Arandi, tudo junto, .wordpress.com. Olha, eu vou embora daqui vitalizada, com certeza. Obrigada de novo, viu, linda? Imagina, até uma próxima, tá? Muito prazer foi todo meu. Você.